Gostei do tom de vermelho. Olha! A história de hoje é bacana porque a picape faz parte da família e foi inscrita por um menino de 17 anos. Que seja Remy, que seja Remy. Aí, Bruno, é o Remy. Eu vou embora. Não é um Remy, não. Gente, podia, viu, cara? É um Chevrolet de bloco pequeno bem maltratado. Mas em 2011, durante um passeio, estourou uma mangueira de freio e eu acabei trazendo ela pra garagem. E aconteceram tantas coisas na nossa vida que ela acabou ficando por lá 10 anos. Parece que tem uma Blazer K5 desmontada na caçamba. Como assim? Essas peças não são dessa picape, não, é da picape do Nolan. Como é que é? Você tem uma? Conta! Pô, que garoto legal, hein, de não colocar a dele e colocar a sua. É, e a dele tá toda desmontada. Bom, Todd, do que essa picape precisa? Ela tá parada faz 10 anos, então tem que dar uma repassada de cabo a rabo e recuperar.